Gente. Oi, gente. Tá, coisinha do pai. Né? A gente vai abrir hoje 73 caixas da Avon. Fazer um vídeo só aí, 5 minutos, Vi. Né, Dé? 5 minutos não dá. Se fosse com rápida, dá. Ó. E tira. Pronto. É um Dutti Aerosol Max masculino. Não vai abrir mesmo, porque tá ruim de já prender. Coitado desse banco também. Não, não é o banco, é a caixa que tá ruim, ó. É a caixa. Tira tá de baixo. Isso aí tá ruim. Colônia 300 Max Turbo. Tá bom, Tina? Tá. Dessa distância. Tá bem visível. Tá invisível? Visível. Aqui colônia por Blanca. Essa é a noite. Agora ela tá bem escrita atrás, né? Uhum, é. Bem pequenininha. Bravo. Aqui essa braveza toda. Lápis Mega Impact, que é só o lápis. Perfume. Desodorante spray Musk Fresh. Ah, eu lembrei de uma coisa, vou te cobrar em público. Colônia Petit Atitude. Vamos trabalhar, Robson. Daí, meu unicórnio. Vamos é trabalhar. Eu tô fazendo! Gente, vocês vê, quase um ano pra fazer um negócio. Pelo amor de Deus, a vontade de nem querer mais. Um ano pra fazer tá um negócio. Tá achando que é fácil? Tá achando? É. Colônia Morena Flor. Tô cobrando aí pra ver se o pessoal escuta que você não me deu um negócio. Ainda? Incentiva você a fazer. Mas eu estou fazendo. Desodorante Rolon clareador. Mas cada dia que chega em casa faz meio ponto? É, meu filho. Rolon Farway. Sabonete gel de limpeza da Clear Skin. Só um sabonete. Desodorante Lint Calcium. Aerosol clareador. Aí gente, eu adoro isso aqui, olha. Ah, essa amostra, né? A amostra do Free. Que é só Free. Aí, eu adoro quando vem assim, então, de amostra. Aí, máscara de pipi. Dá pra ter uma bolsa dela, de tanta amostra. Hidratante fascinante da Encanto de 419. Desodorante spray Musk Fresh. Rolon
esmalte da Color Trend. Tem o clareador da Clinical. Essa noturna. Aí nessa caixa é só sacola. Contour Blank Energia. Desodorante em creme Toque de Amor. Colou o Toque de Amor. Ah, não é ruim mesmo? Abrir, né? É, desodorante spray, Footworks. Creme de hidratação profunda para os pés. Colônia Faraway Gold. Que sacola. Desodorante rolou em essência sensual. Refil, sabonete para as mãos, esse é da Doce Capim Limão. Colônia, morena cor. Fluido para pontas, é progressiva. Colônia essência sensual. Outro aqui também, essência charmosa. Desodorante Rolon Faraway. Km Air Speed, Colônia. E por Blanca Chave, Colônia. Hidratante facial 3 em 1. Da Terra. Óleo pós-banho maracujá e menta. Esse aqui é a loção de limpeza da Terra. Facial. Colônia 300 km intense. Hidratante e óleo de coco da Terra de 200 ml. Mais refil de sabonete para as mãos. Agora erva doce e camomila. E refil de sabonete para as mãos, só erva doce. Esporte. Colônia Homem Power. Só calma. Desodorante em creme Charisma. Colô erva doce. Desodorante em creme de erva doce. É sempre morto. Ah, você gosta, né? Ó, gente, mais uma sacola de amostra. Esse é o Look La Vie. Gostei, ó. Ah, não, tem mais um aqui, ó. Mais um saquinho de amostra do Free. E colou da Sport nessa parte.
tomate, dá pra ver, Tim? Dá. Porta a cola frente. Mais rolou fora. Rolou a essência sensual. Refil, sabonete líquido, dragão, erva doce e lavanda. Petit Brindes. Hidratante Ter, 200 ml, esse é o de óleo de jojoba. Spray Corporal Homem Up. Pomada modeladora para cabelo. Sabonete facial esfoliante da Clear Skin. Protetor facial Renew 3 em 1, 14,50. Desodorante em creme, sem perfume. Rolou, toque de amor. Spray Corporal Homem Combat. Refil de base 3 em 1. Tá? Tem também colônia Black Essential Class Act. Colônia 1 litro Frozen Maracujá e Babyzinho. Acabou, Dé? Então é isso, gente. Beijo pra vocês e até o próximo. Manda beijo, Tina. Beijo!